Bem-vindo ao Herói de Hoje, o canal que conta a história do seu personagem favorito. Eu sou Jonathan Maia, e hoje, você vai conhecer a origem de Anne Marie, a super-heroína vampira. A vampira surgiu pela primeira vez na revista Os Vingadores Anual número 10, mas sua história de origem só foi contada anos depois na revista Vampira número 2 e 3 e na revista X-Men Sem Limites número 4. Anne Marie era uma jovem garota que vivia com sua mãe e seu pai no Mississippi, em uma comunidade hippie. O pai dela era ligado com o misticismo e sugeriu que o grupo fizesse uma sessão para conhecer uma nova dimensão, chamada Terra Longínqua. Para isso, eles usaram substâncias químicas para entrar em um estado mental onde a mente se tornava sugestionável. O pai de Anne se aproveitou desse momento para beijar a sua esposa Priscila, que é a mãe da vampira. Esse ato foi visto pelos seres dimensionais como um estupro e eles decidiram se apoderar de Priscila e levá-la para viver na Terra Longínqua. Após o desaparecimento de sua esposa, o pai de Anne pediu para que a irmã de Priscila o ajudasse a cuidar de sua filha, e ela aceitou e juntos eles criaram a menina. Durante a adolescência, Anne começou a gostar de um rapaz chamado Cody Robbins e beijou ele. De repente, Cody desmaiou, fazendo com que Anne descobrisse seus poderes e decidisse fugir de casa por pensar que era uma aberração. Após algum tempo, Anne conhece uma mulher chamada Raven, que revela para a jovem que ela também era uma mutante, chamada Mística. Raven adota Anne e a convence a se juntar na Irmandade dos Mutantes, onde ela poderia controlar seus poderes. Ela aceita e adota o codinome de Vampira. Logo em seu primeiro ataque, a Vampira foi designada para derrotar a Capitã Marvel, e para conseguir fazer isso, ela usou seus poderes para absorver a força vital da heroína. Mas ao invés disso, ela absorveu os poderes dela, e recebeu o dom de voar, a super força e a resistência sobre-humana da Capitã Marvel. Entretanto, depois desse ocorrido, a vampira viu a verdadeira face da Irmandade dos Mutantes, e decidiu abandoná-los para se juntar aos X-Men. Na equipe, a vampira viveu diversas aventuras, se tornando uma das personagens mais importantes do grupo. Lá, ela conheceu seu meio-irmão Noturno, e ainda conheceu o misterioso Gambit, com quem teve uma relação amorosa. Aparecendo em diversas mídias, a vampira se tornou famosa depois de sua aparição na primeira trilogia dos X-Men, sendo interpretada pela atriz Anne Paquin. Além dos filmes, a vampira também apareceu no desenho X-Men Evolution, que foi exibido no Brasil pelo SBT. Eu já fiz vídeos sobre outros X-Men, e você pode acessá-los clicando no vídeo de cada um ou acessando o link na descrição. Para mais origem de personagens, se inscreva em nosso canal.